Ameaça neutralizada. Simulação restaurada. No chão. Confirmado. Granada! Cubra-se! Apagado! Acionando o DXCV. Os inimigos destruíram o seu DXCV. Inimigo a caminho. Granada! Mexam-se! Esse já era. Vante inimigo avistado. É agora ou nunca. Vamos! Vante-R inimigo no ar. Radar desligado. Mate. Aviso. Pacote de aviso inimigo no ar. Alvo abatido. Não tem palavras para o que vi. Essa foi uma queda feia. Nos superaram, desarmaram e arrebentaram. Voltem pro treinamento.